E aí pessoal, eu sou o Ailton, Ailton Rios. Vou começar a postar umas aulas aqui no YouTube. Essas aulas que vocês vão assistir nesses vídeos fazem parte de um curso de gaita que eu estou dando em Itaquera, a Oficina Cultural Alfredo Volpi, aqui em São Paulo. É um curso bem legal, faz parte do meu projeto de estágio, é um curso gratuito. Essas aulas vão servir também aí para direcionar algumas pessoas que quiseram se inscrever, mas já haviam passado o período de inscrição. Além de ter passado o período de inscrição, o número de vagas também tinha se excedido. Eu peguei até alguns alunos a mais aí. Foi bem legal a aceitação do curso, a gente conseguiu o número necessário e acima dele de alunos. Neste curso, como é um curso em grupo, a gente vai utilizar uma gaita em dó maior, a gaita de blues, né? É uma gaita de 10 orifícios. Como é uma gaita em dó, em algum lugar do corpo dela, quando você for adquirir a sua, você for acompanhar essas aulas aqui nesse vídeo, a gaita que tem a letra C. Tá legal? Sobre alguns detalhes, é claro que no curso eu vou falar algumas coisas que não estarão aqui no YouTube. Mas vamos rapidamente ao que interessa para vocês. Como segurar a gaita, o manejo do instrumento. Normalmente, o gaitista segura com o polegar indicador. O lado esquerdo, o lado grave da gaita, sempre para o lado esquerdo, tá? Deixando um espaço para os seus lábios correrem aqui, ó. Então você não segura aqui, você segura aqui, né? Aqui fica o espaço dos seus lábios. Existem dois tipos básicos de embocadura, que é a embocadura de bico ou o por cobertura, que é o tongue blocking, né? E dentro desses dois tipos existem variações. O mais fácil para começar, eu acredito que seja a embocadura de bico, que vocês quando compram a gaita vem um papelzinho lá com algumas explicações e até fala sobre essa embocadura. Embocadura de bico, né? É isso aqui. Você coloca a gaita entre os lábios, né? E com a parte interna, vamos dizer assim, dos lábios, você direciona o ar para o orifício que você quer extrair o som, ou soprando ou aspirando. Qualquer orifício da gaita, só para ir buscando um som só, né? Vamos fazer no 4. Então, entre os lábios e não na frente deles. Isso veda bastante o ar e impede que ele saia para os lados e você perca fôlego. Soprar a gaita com bastante tranquilidade, a embocadura é essencial, é técnica e não força, tá? Na gaita em dó maior, soprando 4 é dó, aspirando é ré, soprando 5 é mi, aspirando é fá, soprando 6 é sol, aspirando é lá, aspirando 7 é si e soprando é dó. Se você tiver com a gaita em outro tom, ou fá, sol, lá, se você fizer essa mesma sequência, você vai estar fazendo a escala do próprio instrumento. Numa gaita em fá, escala de fá, numa gaita em sol, a escala de sol, e assim por diante. Então vamos à escala de dó, bem lenta. Tá? Treinar bastante essa escala fazendo um som só e não. Né? Fazer um som só. Vamos ao primeiro exercício da apostila. Segundo exercício. Terceiro.
quarto exercício é uma música bem simples. Um, dois, três. Quinto exercício é outra canção bem simples. Um, dois, três, quatro. Tá, nossa primeira aula, nosso primeiro encontro, você que está fazendo o curso, ou você que vai acompanhar aqui por esses vídeos, isso é um uso aí da tecnologia, usando a internet, usando que num curso, por exemplo, que eu faço, eles chamam essa matéria, essa disciplina de TIC, Tecnologia da Informação e da Comunicação. Então, usando a internet aí para um bom fim, para a cultura e para apresentar para vocês esse grande instrumento. E semanalmente nós teremos um encontro aqui. Acompanhe essas aulas. Valeu!